Es el tópico, ¿eh? No. Bueno, quan... guapo, prems? Pot ser. Sai daí! Agora entregar os chips aqui na mesa. O Guedes, o caralho! Onde é que está o Guedes? O Guedes, o Guedes! Olha, correu! Outra vez? É, é onde? É aqui, né? Não dá para fazer esta outra vez, não? É? Só pela piada. Não, fazer esta já agora, não. E eu que não gosto de escadas, hein? Altamente! Gostei-me! As últimas já estavam a levantar sempre a roda da frente, sempre! Eu fiz truque-truque! Foda-se, lindo, man! Conta lá, correu, o que é que fizeste? Pá, não segurei a bike! Ela!